Bem-vindos a todos. Welcome, everyone. We are gathered here today to witness the marriage of Frau Gine and Ludmila. The vows which you're about to exchange serve as a verbal representation of the love you pledge to each other. For it is not only the words which you will speak today, which will bond you together as one, but it is the love and commitment that each of you holds within your soul. As you go forward together, promise to be loving friends and partners in marriage. Promise to talk and to listen, to share your time and attention to bring happiness to your relationship. Promise to respect and cherish each other's uniqueness, being open to each other's innermost fears and dreams. Promise to trust and appreciate, to support and comfort one another. Promise to share your hopes, thoughts, and dreams as you live and enjoy your lives together. Promise to grow together and be willing to face changes. Promise to love in good times and in bad with all you have to give, completely and forever. Promise that whatever lies ahead, good or bad, you will face together. Promise to build a home that is compassionate to all, that is full of respect and honor for one another. And may that home be forever filled with peace, happiness, and love. Look to each other for all the days to come, and remember that you will always be friends first. Estamos reunidos hoje para celebrar juntos com familiares e amigos a união de Claudine e Ludmila, cujos dois corações e espíritos entrelaçaram em um. No tempo em que estiveram juntos, os seus sentimentos cresceram e amadureceram, trazendo-os a este lugar onde as suas intenções é caminhar juntos como um só na estrada da vida. O amor é a razão que vocês seguiram o mesmo caminho nos anos que virão adiante. O amor é a razão que vocês se tornarão um em corpo e alma. A união é um compromisso na vida que oferece oportunidades para compartilhar e crescer melhor que qualquer outro relacionamento. Dentro do ciclo do amor, a união do matrimónio é um dos mais importantes. Vocês continuarão a ser melhores amigos, confiantes, professores, ouvintes e críticos um do outro. O amor verdadeiro enriquece cada falha e defeitos que a vida a dois pode nos trazer. A
vida se torna completa, a felicidade mais cheia e o compromisso mais forte. Quando duas pessoas e corações se encontram, criam um único espírito original que as trazem mais próximos, dando a pessoa vez um novo caminho, uma nova vida para se cumprir. Lembre-se que as promessas que vocês estão a ponto de trocar, para ser como uma representação verbal do amor que vocês prometem, não será a razão que vocês se tornarão em um, mas sim o amor eterno e o compromisso que cada um sente dentro da sua alma. Prometam respeitar, confiar e partilhar as suas esperanças, pensamentos e sonhos. E desfrutem a sua vida juntos. Não se esqueçam que a união faz a força. Carta aos Coríntios. O amor é paciente. O amor é bondoso. O amor não é invejoso. O amor não se vangloria, não se orgulha, não maltrata, não busca os seus próprios interesses, não se irrita, não guarda rancor, não se regozija com injustiça, mas se regozija com a verdade. Tudo sofre, tudo crê, tudo espera, tudo suporta. O amor jamais acaba. Um anel, uma aliança de casamento é um ciclo, sem começo e sem fim. Simboliza o amor eterno que vocês têm um pelo outro e que durará pela toda a eternidade. A wedding ring is a circle with no beginning or end. It symbolizes the everlasting love that you have for one another and that will last through all eternity. And now may I have the rings, please? As alianças, por favor. May these rings be blessed as a symbol of this affection and unity. Que estes anéis, estas alianças, sejam abençoadas como um símbolo desta unidade. Agora você que vai unir. Você vai apanhar a aliança da Lucumila. Você vai colocar a aliança no dedo só até meio. Segura aí, segura aí. Claudinei, você aceita a Ludmila para ser a sua legal esposa? Você promete amá-la, respeitá-la, consolá-la, honrá-la e mantê-la na doença e na saúde até o final da sua vida? Para Claudinei, você vai olhar para a Ludmila, você vai me tá? Eu, Claudinei, aceito você, Ludmila, como minha esposa. Prometo amá-la com toda a ternura que existe no meu coração. Estarei sempre ao seu lado, nos momentos alegres e difíceis, na saúde e na doença. Tenho certeza. Tenho certeza. Tenho certeza. Que juntos vamos conseguir concretizar todos os nossos sonhos. Que Deus nos guarde sempre unidos, apaixonados e felizes. Agora coloca a aliança. E dá beijinho na mão. Ludmila, você aceita a Claudineia para ser o seu legal esposo? Você promete amá-lo, respeitá-lo, consolá-lo, honrá-lo e mantê-lo na doença e na saúde até o final da sua vida? Para o Ludmila, você vai olhar para o Claudineia? Thank you.
tenho certeza que juntos vamos conseguir concretizar todos os nossos sonhos. Todos os nossos sonhos. Que Deus nos guarda. Deus nos guarda. Sempre unidos. Sempre unidos. Apaixonados e felizes. Apaixonados e felizes. Agora coloca a mão. Olha pra ela. Seu cardinho tá muito nervoso. At this time, we offer a special blessing upon Claudine and Ludmila here today. May they be blessed with a guidance, strength, and direction to make their relationship grow and blossom in the years ahead. May their home be blessed with joy and happiness, and may they strive together to make their hopes and dreams come true. And from this day forth, may their worries be few, may their joys be many, and may their love grow more abundantly with each passing day. As you go forward together, promise to be good to one another. Neste momento, oferecemos uma bênção especial a Claudinei e a Ludmila. Que eles possam ser abençoados com orientação, força e direção para fazer o seu relacionamento crescer e florescer nos próximos anos. Que a sua casa seja abençoada com alegria e felicidade. Amém. Acima de tudo, pedimos que todas as pessoas e casais presentes que celebram com Ludmila e Claudinei serão abençoados pelo amor e apoio da família e amigos, como eles continuarão vida juntos como marido e mulher. E a partir deste dia em diante, que o seu amor cresça mais abundantemente cada dia que passa. Hoje vocês tomam os seus lugares de marido e esposa. Agora vocês, Claudinei e Ludmila, consentiram em matrimónio e declaram suas intenções solenes em minha presença. Pela autoridade a investir em mim e pelo estado de Massachusetts, eu agora vos declaro marido e esposa! Olha todo mundo lá pra frente, ó. Qual que é a senha? Pode sim, continuei, ó. Meu Deus, me deixa aí agora.